E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Então, eu não ia começar a fazer esse vídeo agora. Na real, eu ia fazer um outro vídeo que seria mostrando o que estava no meu carrinho de compras, né? Tudo que eu comprei, eu ia mostrar para vocês. Só que, né, quando eu ia gravar, olha o que chegou, as minhas encomendas. Meio que eu também demorei um pouquinho, né? Então, o vídeo que eu ia gravar, não vou mais gravar. Eu vou gravar agora fazendo um unboxing das encomendas que eu fiz. Então, vai ser praticamente o vídeo de hoje. Eu vou apenas fazer um unboxing e mostrar para vocês o que eu comprei na última promoção que teve do AliExpress. Bom, mas mesmo com as encomendas estando aqui, né? Eu vou dar uma resumida básica para vocês do que eu comprei. Nada menos do que keycaps brancas, que vai ser inclusive o tema do vídeo de hoje. Eu vou customizar o meu Mechanic. Finalmente, cara, se você viu o último vídeo, sabe que eu falei que eu comprei algumas keycaps erradas. Eu tinha comprado algumas keycaps pretas, só que elas não eram do material que tinham que ser, né, pro teclado. Então dessa vez eu comprei as keycaps certas, cara. E finalmente eu vou customizar pelo menos a parte visual do Mechanic hoje nesse vídeo. E eu também comprei esse fone aqui, cara, da HKZ. Eu ouvi muito bem falar desse fone, só que eu vou só fazer um unboxing dele para vocês hoje. O review completo vai ser o próximo vídeo, cara. Então fiquem espertos aí no canal, que o próximo vídeo vai ser desse fone. Eu vou usar ele por alguns dias, então no próximo vídeo vai ser minha consideração final sobre esse fone. Comprei também um cabo USB tipo C para carregar meu celular. Que, cara, a situação atual do meu cabo tá meio complicado. Tá com algumas remendações de fita, então meio que já tava na hora já de trocar o cabo. Então eu achei esse cabo no AliExpress bem baratinho, cara. Eu achei ele por R$ 12, praticamente já com as novas taxas. Não sei se vocês sabem, mas eu peguei ele no combo, naquele combo que tem na tela inicial do celular, pelo menos do aplicativo no celular. Então eu peguei todos esses itens, eu peguei no combo e saiu bem baratinho, cara. Por menos de R$ 100, se eu não me engano, saiu tudo isso. E para finalizar, eu comprei um tripé novo, que esse tripé que eu tô usando aqui, ele não é meu, ele é emprestado. Então eu comprei esse tripé aqui, que agora sim, cara, eu vou ter o meu próprio tripé para poder gravar os vídeos em terceira pessoa, tipo POV. Eu tenho uma câmera de cabeça, só que ela tá guardada. Eu ainda não fiz o unboxing para vocês, porque eu perdi a gravação. Então meio que a gravação foi pro saco, eu não tenho mais esse vídeo. Só que ela tá guardada ali dentro. Então é isso, mano. Esse é o resumo por cima das compras que estão ali. Primeiramente, eu vou abrir o tripé, que eu já vou usar ele para poder fazer o unboxing do resto dos itens. Bom,
tripé montado e eu vou colocar agora o celular nele para começar a fazer um unboxing, cara. Bom, e para começar, eu confesso que eu já abri esse pacote para ver o que que era, porque eu simplesmente não lembrava, mas cara, é o fone da HKZ, mano. Cara, eu sinceramente, minha opinião sincera, eu gostei do formato do fone. É a primeira vez que eu tenho um fone desse formato aqui, né? Esses são praticamente os fones. Eu peguei eles da cor roxa, para se caso vocês não saibam, minha cor favorita atualmente e vai continuar sendo por muito tempo é roxo. Fone diferenciado, eu particularmente gostei. Aqui o fio dele parece ser de uma boa qualidade e passando um pouco mais para cá pro lado, tem esse meio que suporte de volume, só que ele não tem microfone, tá? Ele é um fone só de saída, não é um fone de entrada. Então, fiquem muito atentos quando vocês forem comprar, que ele não vem com microfone embutido. Se eu não me engano, é para aumentar e diminuir o volume. Me corrijam se eu estiver errado. E tá aqui, mano. Eu peguei ele da cor vermelha, que foi praticamente a única cor que tava disponível. Mas, cara, sinceramente, eu não acho ruim a cor vermelha, não. Tanto é que meu mouse é vermelho. Então, meio que vai combinar aqui um pouco com o setup. Bom, o tamanho desse cabo aqui que eu peguei, ele é de 3 metros. E só pelo tamanho dele já tá mais do que suficiente. Eu aposto que desses 3 metros eu não vou usar nem 1,5, mas tá aqui. E sobre o cabo dele, cara, é um cabo bem resistente. Ele não é igual, por exemplo, esse tipo de cabo que eu tenho para carregar o controle do PS4, que é, ó, ele é meio mole. Já não, cara, esse daqui, ele acaba sendo um pouco mais resistente, ó. Então, sim, foi uma compra que me agradou bastante. Eu ainda vou usar ele, vou carregar meu celular depois. E no próximo vídeo que eu fazer o review do fone, eu falo para vocês como que foi a experiência. E bom, cara, agora para finalizar o unboxing, a única coisa que restou agora foi as teclas. Eu já adianto para vocês que elas são keycaps PBT, Putty, então meio que se encaixa com o teclado 60%, que é o Mackennie K500B61 Mini. E bom, cara, aqui estão as teclas. Comparado às outras teclas que veio, né, num saquinho, essa não. Essa daqui já veio na caixa já muito bem embalado. E eu peguei ela das cor branca, cara, que, né, pra combinar com o setup que eu tô querendo montar, que vai ser full black e white. Então, até foi uma recomendação de um inscrito também. Então, muito obrigado aí, você me ajudou bastante nisso. Material bem construído, é exatamente desse jeito que eu queria. Ele, se eu não me engano, ele é double shot.
Bom, rapaziada, depois de muito tempo, sim, acho que foram mais de 30 minutos só para montar as keycaps, finalmente que estão prontas. Cara, eu quebrando aqui a cabeça e aqui em cima tinha o manual. Aqui tinha o manual de todas as peças, de todos os lugares que dava para colocar. Mas enfim, agora já foi, né? E cara, saca só. Isso daqui, mano, isso daqui mudou de cara, literalmente. O teclado agora nem parece que é uma Mechanic, parece um outro teclado. Eu não vi ele ligado ainda. Eu vou deixei pra ver com vocês, né? Que eu acabei de montar ele, então é isso, cara. Vamos ver como é que ele fica ligado. Só empurrar um pouco mais pra cá. Com uma mão é difícil. Pronto, cara. Ele tá ligado e, mano, olha isso, velho. Óbvio, ele tá na cor baixa, então eu vou colocar ele na cor mais alta. Só apertar FN com ele e tá aí, cara. Eu vou apagar a luz para vocês verem um pouco melhor como fica. Aí, agora sim vocês podem ver como que ele tá, mano. Isso daqui, mano, isso daqui é outro teclado, velho. Não parece Mechanic. Então, sim, eu gostei bastante do resultado, cara. Isso daqui se torna mais uma parte de customização visual do meu setup, vulgo quarto, né? Então, é isso, cara. Tô bastante feliz com o resultado. Bom, mas então é isso de geral, cara. Eu queria fazer essa modificação há muito tempo e finalmente agora eu fiz. Tudo que eu falo que é bastante tempo, mas sim, cara, isso tudo aqui eu queria muito tempo. E só de estar conseguindo é um sonho. Então é isso, cara. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Vou dar uma organizada na cama, né? Que tá tudo bagunçado. Agora sim, tudo que eu comprei foi pro vídeo de hoje, né? Menos o fone, que vai ser pro próximo vídeo, e o cabo, né? Que eu vou testar ele daqui a pouco. O teclado, nem se fala, né, cara? Outra cara pro setup. Cada vez mais perto do sonho de ter o setup full black e white. Mas agora sim, cara, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Muito obrigado se você ficou até aqui. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. O canal está cada vez mais crescendo e isso me deixa feliz, cara. No momento que tá gravando esse vídeo, ele tá com 163 inscritos e os vídeos estão estourando cada dia mais. Tanto que o vídeo do Mechanic e o Attack Shark, sim, só desses dois itens que fez total diferença no meu setup, alcançaram 5.400, se eu não me engano, visualizações. E cara, muito obrigado. Nunca que eu imaginei esperar chegar nessa meta. Mas então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido e até a próxima, cara.